Alô, meus amigos, Daniel Dias na pista, na área, estreando hoje o podcast do DD História Sem Fim, meus amigos. Esse é o número 1, e quem que vai abrir o número 1 conosco? Uma honra recebê-lo em nosso estúdio. Claro, ele, né? Roberto Monteiro, pra quem não sabe, pai de Gabriel Monteiro, grande Gabriel Monteiro. Abraço pra você, meu amigo. Estamos com você, hein? Olha, nós vamos falar sobre tudo. O homem não vai fugir de nada. Vai, Roberto? Com certeza. Como bom botafoguense... Ah, tu é botafoguense, então? Claro. Camisa, mas, pelo menos, aí parece... Essa aqui é a velha senhora, é a Juventus, é retrô. Sou vascaíno, mas o Vasco e o Botafogo andam lado a lado, não é verdade? Gente, a gente vai falar de tudo e mais um pouco com o Roberto Monteiro. Olha, antes de mais nada, eu quero falar com você que está do outro lado assistindo. Muitas vezes você acha assim, ou passa desapercebido, não é que ache besteira não, passa desapercebido muitas vezes a vida naquele corre-corre, não é verdade? O inscrever-se que está aí do lado, aperta o botão, não custa nada, isso vai engajar demais o canal, tá certo? O like, que você de repente pode achar que é mera besteira, não é. O like, ele faz com que o YouTube recomende o vídeo, sobe o vídeo para outros lugares, né? E aí as pessoas vão conseguir acompanhar mais essa entrevista, tá certo? Vai ajudar bastante. É o chamado algoritmo, né? E também as mensagens. O espaço de mensagem, os comentários, não tá aí de enfeite não, meu amigo. Eu quero saber, a cada tema, o que você tá achando da nossa entrevista com o Roberto Monteiro. Valeu? Olha, primeiro tema que eu vou abordar contigo, Roberto, tá? É o seguinte, é o começo, né? Por quê? Quem me acompanha sabe que eu sempre estou abordando o começo da vida das pessoas, né? Eu acho isso assim fundamental, até mesmo para aquelas pessoas que estão sonhando, que se encontram em dificuldade, aquelas pessoas que ficam pensando, puxa, vou ou não vou, aí desanimam. Então é sempre bacana a gente trazer a vida da pessoa do começo, para ver que problema é tido em qualquer lugar, em qualquer espécie, né, de família, sendo ela pobre, sendo ela um pouquinho mais apoderada em dinheiro, não é verdade? Mas isso é normal, o problema é normal, ele é do cotidiano, né? Eu tenho problema, tu tem problema, todos nós temos problemas. Então, o que eu quero falar com você agora, Roberto, é sobre o teu começo, né? A tua infância. Eu queria te pedir a permissão de, antes de tudo, fazer uma oração. Com certeza, vamos lá. Para que a presença do Espírito de Deus, que é como o oxigênio que nós estamos respirando, já está. Quando eu cheguei, já estava. Então, eu queria pedir permissão, até porque também, certamente, vai falar com quem está nos assistindo. Senhor nosso Deus e Pai, obrigado por esta oportunidade de ter chego a esse estúdio, estar diante dos teus filhos e as pessoas que ali se encontram do outro lado e que verdadeiramente tu as conheces como nos conheces. Então, em nome de Jesus, não em nome de uma religião, em nome de Jesus, o nosso Salvador, conduza e nos dê a oportunidade de podermos trazer respostas, falarmos coisas que vai de encontro com cada pessoa que nos assiste, para a glória do teu nome. Assim te agradeço, no nome de Jesus. Amém. Amém, graças a Deus. Roberto, vamos lá, gostei da oração, porque a oração abre portas e abre os caminhos ainda mais, não é verdade? Com certeza. E você que está nos assistindo, realmente a oração vai entrar ainda mais no teu coração, tenho certeza, com a mensagem que nós vamos levar para você, com a vida do Roberto Monteiro. Amém. Que é o pai de Gabriel Monteiro e que também tem a história dele. Primeiro vamos falar da história desse homem. Meu irmão, você, né, que é uma pessoa aí que vem de uma vida muito sofrida, né, gostaria que você se apresentasse a parte da tua infância, aquela parte que nós conversamos anteriormente, não é verdade? Aonde você é filho de quem é, né, biologicamente falando. Você sabe do que eu estou falando, então eu gostaria que você apresentasse sua história aí para o público do canal Daniel Dias, então, o podcast do DD. Então, veja bem, eu estar aqui sentado hoje, para mim, eu me sinto extremamente honrado e certamente vai de encontro com as pessoas que estão nos assistindo agora. Eu nasci e fui formado dentro de um ventre de uma prostituta. Quer dizer, eu não a conheci,
ela era uma pessoa que comercializava o corpo dela e chegou lá um cliente, uma determinada pessoa, e a engravidou. E, consequentemente, aquela mulher, ela começou... E aí eu suponho, como eu havia dito já conversando contigo antes, que muito provável, talvez tenham dito para ela, toma um chazinho tal, soca, faz todo tipo de coisas que possa tirar essa criança. Por que razão? Porque eu acredito que a mulher, que ela está grávida, que ela está com a sua barriga crescente, a título de competição com as outras, ela vai ter problema, a não ser aquele caso que a pessoa tem lá um fetiche, que quer ter uma relação com uma mulher grávida, como tem aquele outro que quer ter uma relação com a mulher casada, e etc. Então, eu suponho certamente que aquela mulher ela tenha tido tentado de algumas formas, mas ela não teve êxito. Aí hoje, quando eu deparo um texto bíblico, que diz lá em Jeremias capítulo 1, versículo 5, antes de te formares no ventre da sua mãe, eu, Deus, já te conhecia e te marquei sacerdote, profeta para as nações. E lá no versículo 12 desse mesmo texto, de capítulo 1 de Jeremias, diz assim, eu velo para cumprir a minha palavra. Então, o que significa isso? Significa que eu, certamente, a minha mãe biológica tenha tentado, mas não teve êxito. E aí acabei vindo ao mundo. Naquilo que eu vim ao mundo, eu convivi dentro daquele prostíbulo. E naquele prostíbulo, isso na capital do Rio, antigamente tinha um lugar que chamava de Vila Mimosa, que era ali na Benedito Hipólito, ali sentido Praça da Bandeira, era um quarteirão imenso com várias casas de prostituições. Me parece que hoje é lá na Praça da Bandeira, aonde tem o prédio administrativo hoje da prefeitura. Aquilo ali era um prostíbulo, era dois quarteirões ali só de prostituição. Então, quer dizer, eu vivi naquele antro ali. Então, eu me recordo que quantas foram as vezes que eu ia para os gramados, nas encruzilhadas, pegar doce, pegar guaraná, que era caçula, bala, juquinha, cocada e outros mais, porque o pessoal fazia oferenda ali para aquelas entidades de criança e eu ia lá comer. Então, um dia alguém denunciou aquela criança naquele prostíbulo e eu fui levado para uma instituição de menor chamada Padre Severino, que é sediada ali na Ilha do Governador. E normalmente é assim, ou é um antro total de jovens e adolescentes numa vida crescente, numa alfabetização para o crime, são jovens infratores, ou aquelas crianças que são pegos em determinadas situações e vivem ali, que era o meu caso. Então, eu me recordo que eu, tempo depois, eu fui tirado daquele lugar e fui morar dentro de uma casa que era desajustada. Era uma senhora, uma mulher, com um português vindo de Coimbra, Portugal, nação, e o que acontece? Eles viviam maritalmente. Então, eu fui adotado por aquela dona, e aquela dona, eu me recordo, que muitas vezes, quando eles bebiam, o pau comia. Então, era panela para um lado, faca para o outro, e olhando aquele cenário, e já fui rejeitado por mãe biológica. Fui morar numa instituição. Agora, vou morar numa casa de uma pessoa que o desajuste entre eles era cruel. Então, eu estava crescendo dentro de um ambiente extremamente revoltado. Então, quer dizer, eu não tive pai, eu não tive mãe, eu nunca chamei um homem de pai. E hoje, aí avançando, e hoje quando eu vejo os meus filhos, e eu digo, muitas vezes, disse para eles, olha, vocês têm o privilégio de ter um pai e chamar de pai. Eu nunca chamei homem algum de pai. E a mãe que eu tive, e eu louvo a Deus por aquela dona, Hortência Rodrigues de Oliveira, porque ela me deu um nome. A minha carteira de identidade, a paternidade é pontinho, é X. E a maternidade, que não é biológica, está lá, Hortência Rodrigues de Oliveira. Então, quer dizer, eu fui viver dentro daquele ambiente, crescendo. Oh, que benção, vai chegar uma água boa. Chegou uma água abençoada aqui agora, rapaz. Maurício Medeiros, grande Maurício Medeiros. Então, vocês vão conhecer o Maurício Medeiros dentro em breve. Continua é bom, tem futuro, tem futuro. Então, voltando aqui. Então, o que acontece? Eu fui crescendo naquela hostilidade e eu certamente
seria aí um desses delinquentes potenciais, ou certamente estaria já morto ou puxando cadeia, porque imagina a revolta de você não ter um pai, não ter uma mãe, não ter uma família, e agora quantas vezes aquela mãe que me adotou, aquela mulher que me adotou, quantas vezes, eu falo aqui sem nenhum tipo de constrangimento, quantas vezes, porque eu sempre fui muito agitado, e ela diz assim, maldita hora que eu te tirei da lata do lixo. Aquela mulher, segundo ela dizia, não posso atestar se é verdade, ela dizia, eu abortei mais de 15 vezes e acabei pegando você dentro de uma instituição de menor, adotei, trouxe para cá, maldita hora que eu fiz isso. Então, eu fui crescendo com muita revolta, eu fui crescendo e quando eu fui dar por mim, eu saía nas noites me envolvendo com jovens, que eu passei por muitos lugares, Tuiuti, Rato Molhado, Favela de Manguinho, Barreira do Vasco, Caju, enfim, por muitos lugares, vendo coisas que eu estava sendo preparado. É igual jogador de futebol, olhando sua camisa aí, ele começa lá naquele alfabetizaçãozinha do futebol, lá na escolinha, no pré-mirim, e vai crescendo até chegar no plantel lá do time principal. Na vida do crime seria meu caso. E eu me recordo já, lá com meus 20 anos de idade, em certa ocasião, estava com 4 armas na Baixada Fluminense, com 4 armas, depois de 1 hora de sacode, de pancadaria, né, caí numa situação, e aí eu ia ser morto, e eu ouvi pela primeira vez a voz de Deus, indiscutível. Eu não conhecendo Deus, mas quando Deus fala, e pode Deus estar falando através de mim e desse moço competente, você vai entender, porque ele testifica no seu coração. Então, naquele momento... Mas uma perguntinha, Roberto, assim, sem querer te cortar, mas já te cortando, deve. Né? Porque o pessoal fica curioso, tu tá falando aí, já chegamos aos 20 anos de idade, né? Avançado. E aí você deu uma avançada aí. Aí o pessoal fica perguntando... Até por causa do tempo. Sim, não, a gente tá com tempo aqui pra você poder conversar à vontade, sim, fica sim. Tranquilo. É que o pessoal deve estar perguntando lá... Mas e aí, pô, esse cara é revoltado, né? No meio de instituição de menores e tudo mais. Problema com droga. Tem problema com droga, você? Veja bem, quando Deus, ele chancela, porque eu vou estar sempre inserindo Deus no nosso diálogo, não tem como. Não sou fanático e também não me acho bitolado. Mas eu sou grato. E a gratidão, você certamente sabe o que é ingratidão. Você talvez saiba também o que é claro. Ingratidão. Então, a gratidão é você em todo tempo não esquecer. Lembrar, né? Da onde você saiu, quem te tirou. Então, eu posso dizer o seguinte, que eu vivi nesse antro, não somente de criminalidade, de drogas, prostituição e etc. Mas eu não consegui viver aquele mundo, aquela realidade a qual eu estava inserido. Porque Deus não me permitiu. Inclusive, te dando um exemplo, eu gostava muito, né, na minha mocidade, de jogar bola. Meu sonho era ser jogador de futebol. E eu era bom de bola. Gabriel é melhor do que eu. Então, o que acontece? Que também tentaria ser jogador de futebol, por uma contusão, não foi para fora e se tornou depois o jovem que ele é. Mas era o projeto de Deus. Então, o que acontece? Quantas vezes eu estava dentro de combis, indo para jogar em algum lugar e todo mundo rodando o cigarro de maconha, e, meu irmão, barato é bom demais, e quando chegava em mim, eu não conseguia, eu estou falando isso diante de Deus, porque não é vergonhoso para mim, se eu chego aqui e digo que eu sou oriundo de uma prostituta, tá, eu nasci desse antro, não tem por que mentir vida, com a droga, eu chegaria e diria, não, muitas vezes eu queimei um baseado, muitas vezes, eu vivi aquilo ali, vendo, cada carreirinha, barato é bom, eu nunca consegui enveredar para droga, seja ela que tipo que for. Agora eu entendo por quê, porque se eu tivesse enveredado, eu teria me autodestruído rapidamente. Então, eu nunca consegui me envolver com nenhum tipo de droga, nunca fumei, e se bebi em algum momento, foi social, eu não bebo, eu não gosto, eu tenho pavor de bebida. Isso está inserido dentro de mim.
Claro, graças a Deus e louvado seja o Senhor por isso. Mas vamos lá, eu cortei você e eu lembro exatamente onde eu te cortei. Você estava com 4 armas na cabeça, pessoas, né? E aí tive que cortar para que as pessoas não ficassem curiosas. Ué, mas o cara já chegou lá e a droga não passou na vida dele. Bom, queimamos já essa etapa da droga. Tá esclarecido, né? Ele não se envolveu com a droga. Mas vamos lá, continuação da tua conversa. Então, quer dizer, e naquele momento ali, quando depois de mais de 1 hora de sacode, de tetura, e agora os caras que estão ali, eles chegam à definição, vamos matar eles, porque era eu mais 2, vamos matar eles aqui nesse terreno baldio, ou vamos subir ao morro, matamos e jogamos os corpos lá para baixo. Aí alguém chegou lá, entre eles lá, e definiu, não, vamos levar eles. E aí naquele momento ali, eu ouvi uma voz de Deus. Veja bem, eu não conhecia Deus. Eu não tinha essa sensibilidade de Deus, mas Deus já me conhecia. Como te conhece também? Como te conhece também? E certamente você tem sensibilidade de Deus, você tem sensibilidade de Deus. E naquele momento ali, aquela voz, como voz de muitas águas, como a Bíblia fala, voz de muitas águas, ela falou com tanta nitidez, audível, que a primeira coisa que foi o sinal, entrou paz em mim, e um entendimento humano meu, que não era o de Deus. Morrer, todo mundo morre um dia, seja de uma forma, de outra, de uma idade, num lugar ou outro. Morrer, todo mundo vai morrer. Então, por que eu vou me desesperar? Porque eu vou morrer. E, consequentemente, naquele momento me veio esse entendimento. E ali, então, quando, por fim, fomos começar a subir aquele morro, e o primeiro que estava na frente e tinha uma arma atrás. O segundo, não diferente. O terceiro era eu, e eu tinha 2 armas, quer dizer, 2 elementos atrás de mim, armado. E aí naquele momento que o primeiro não acreditou, poderia ser bala de festim, poderia ser arma que não fosse verdadeira, ele correu. Naquilo que ele correu, os caras saíram de trás do outro que estava à minha frente, eu que era o último, eles saíram e sentou o dedo, tou, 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 tou. E naquilo, aquela voz, agora é contigo, eu falei, comigo, né? Já que eu vou morrer, vou no pinote. Então, zigue-zague, era um lugar ermo, escuro, e eu subindo para um lugar que eu não sabia. De repente, quando eu vou dar por mim, eu entro num beco, e nesse beco tinha uma descida, e eu fui parar numa outra rua, e aí todo mundo se dispersou. Então, moral da história. Eu estou aqui contando um fato que eu vivi, e que não é muito fácil pessoas entenderem, porque só quem vive a realidade dos fatos é que entende a sua plenitude. Enfim, então, naquele momento ali, aquela voz que eu pude ouvir e que eu não conhecia e que anos depois eu vim conhecer, em saber que o mesmo Deus de ontem, de hoje, de eternamente, é o Senhor. Amém. Amém. Roberto, você tá falando, né, conosco já da tua infância, falou dos percalços da tua infância, aí já passamos os perigos, né? Correto. Agora vamos lá. Você começou a fazer o que para sobreviver? Qual foi a tua área de sobrevivência da infância? Porque alguma coisa tu fez, né, meu camarada? Tu não foi à toa na vida para sobreviver, pro teu pão de cada dia. Como é que foi a tua infância, a relação com o trabalho e tudo mais? Vamos considerar o seguinte. Eu me recordo que eu, aos 7 anos, eu ganhei de presente uma caixa de engraxate com todo o equipamento dentro. E a minha mãe adotiva, ela simplesmente falou o seguinte: agora você vai para a rua e você vai buscar o teu sustento. Então, eu me recordo que eu entrava assim, tipo, por exemplo, 10 bares. E chegava ali e dizia para 10 pessoas, né? E dizia: moço, vamos engraxar? De 10, pelo menos 2 pessoas eu alcançava. Então, isso. E eu, quando voltava para casa com aquele dinheiro, eu entregava para ela guardar aquele dinheiro para me reaplicar no meu material de trabalho. Então, esse foi meu primeiro presente, meu primeiro emprego informal, por volta de 7, 8 anos de idade, e eu fazendo isso. Percorrendo as ruas do Rio. Sim, da capital. Então, o que acontece? Mais propriamente ali, Riachuelo, no centro aqui da cidade do Rio, apesar que nós estamos na Zona Sul. Então, o que acontece? E eu depois eu fui
Na Praça 11 era muito comum, frequente, hoje parece que ali é terreirão do samba, antigamente tinha muitos circos. Então eu ia com a garotada e tentava furar, né, a lona para assistir, até que um dia me convidaram para mim, não pode fazer isso, então faz o seguinte, quer trabalhar aqui? Aí eu fui vendedor de bala, de chiclete, etc. Então eu colocava aquela bancada pendurada e assistia a apresentação do circo e vendia. Fui também ser vendedor de jornal na rua. Então eu caminhei muito. Então eu sempre tive a necessidade de buscar uma forma de dinheiro limpo, mesmo saindo e vivendo num ambiente hostil, mas eu sempre tive dentro de mim esse sentimento. Até que depois eu fui trabalhar em fábrica de sabão, Vale Quanto Pesa, lá na São Cristóvão, fábrica de café, em suma, né? Fui trabalhar em vários lugares, até que um dia eu fui trabalhar numa empresa chamada T Coca-Cola Company Corporation, isso ali por volta dos meus 20 anos. Então, eu trabalhei nessa multinacional, que é a matriz em Atlanta, e a filial Brasil, né? Aqui era na época, ali em frente ao aeroporto Santos Dumont, e que depois foi para Botafogo, ali na rua Mena Barreto, número 42, que hoje é o espaço ali da Band, e depois passou para uma rua vizinha ali, um outro prédio, que hoje agora estão ali na praia de Botafogo, com um layout enorme ali, perto do túnel. Então passei ali 7 anos, que foram assim incríveis, maravilhosos, e vivi. Depois eu saí dali e fui trabalhar em outras atividades. Tá certo, mas aí vamos lá, você tem duas atividades hoje, uma espiritual, né, e a outra que você já vem há 35 anos exercendo, que são os bastidores da política. Antes disso, você estava me contando que você se casou com a sua atual esposa, mãe do Gabriel. Sim. Né? Há 40 anos, vai fazer agora. Ou 40 agora, anos, né? Vamos fazer na segunda-feira, dia 10 de julho, eu estarei completando 40 anos de matrimônio. Parabéns, Deus abençoe, e te dê mais 40 anos, amém, de vida e de matrimônio, amém, sucessivamente. Amém. Meu amigo, então, vamos lá. Aí 40 anos de casado, aí você estava me contando que mais ou menos por volta foi 82, e por volta de 87... tu entra para os bastidores da política, correto, né? Que correto. Você se encontra tem nisso até... 35 anos. 35 anos que você está até os dias de hoje. Como formiguinha. Como formiguinha, aquele cara que faz a política e que não é o político, né? Aí tá dos bastidores. Mas e aí, conta para nós aí, quantos políticos aí, dos mais conhecidos, você trabalhou? Vamos considerar o seguinte. Eu trabalhei em câmaras municipais, tá? Então, independente de dar nomes, tá? Eu prefiro dizer o seguinte, eu trabalhei em câmaras municipais, eu trabalhei em prefeitura, eu agora mesmo trabalhei lá em Brasília, tá? com um deputado federal, que é meu irmão, meu amigo, que estou inclusive nessa empreitada de ajudá-lo, ok? Então, que se chama Roberto Salles. Ele entrou no exercício de deputado federal em 2014, foi até 2018, uma pessoa assim diferenciada, e 2018 tentou a reeleição, não teve êxito, e agora ele está novamente postulando aí como pré-candidato a voltar a Brasília. Então é uma pessoa que eu tenho um carinho muito especial. Então, trabalhei com o Valdeci Paiva de Jesus, que foi um deputado, foi o segundo deputado mais votado do estado à época, e posteriormente ele passou para deputado estadual e aí lamentavelmente foi morto, né, num assalto ou algo parecido. Então ele foi morto, então rodei um pouquinho. Rodou um pouquinho. Pessoas. E a outra coisa que eu tava falando, que a tua vida espiritual, né, você em 1990 conhece Jesus, né, através da tua senhora, tua esposa. E de lá para cá você vem conhecendo mais e mais e mais e mais, que o Jesus é contínuo, né? Sim, sim. É um tratamento diário, né? Correto.
E o que acontece? Aí de lá pra cá você vem no ministério pastoral. Correto. Né? Então digamos que você, além de trabalhar com política, também sim. trabalha com almas. Sim, sim, sim. Certo. O que eu posso então destacar aqui é o seguinte. Como eu falei no início, a gratidão é algo que não prescreve e nem tem prazo de validade. Então, o que acontece? Na sociedade que nós vivemos, muitas pessoas, elas muitas vezes se aproximam de alguém por aquela necessidade dela. Depois, ela abandona aquela pessoa que fez tudo por ela, porque ela já entende que ela pode buscar outros horizontes, mas esquece que aquela pessoa foi quem injetou tudo nela para ela ser o que ela é. Vou dar um exemplo clássico, que aqui as pessoas podem entender melhor. Imagina uma pessoa que está à mercê da rua, não tem o que comer, aonde se abrigar. De repente, um comerciante se condói e convida aquela pessoa para trabalhar na sua panificadora. Vamos dar um exemplo de uma padaria. Daqui a pouco, aquela pessoa ali, meses depois, já vai junto ao Ministério do Trabalho fazer uma denúncia para aquele homem, porque ele quer dar um golpe naquele homem. Então, você vê, mas aquele sujeito esquece que ele estava ao relento do desemprego. Então, isso acontece muito. E também não é diferente no cenário político também. Muitas vezes, isso acontece. A pessoa está lá por trás dos bastidores e ele se acha que ele tem a condição de estar na cadeira daquele sujeito que deu a oportunidade para ele. Então, voltando à sua pergunta original, por favor, recapitula para mim, porque eu acabei viajando um pouco. Não, você lida também com almas, né? Sim, é isso que sim, eu estava falando para você. Então, o que acontece? Veja bem, então eu olhando toda a minha história, tá? Isso não é humano. Isso aí não é uma formação acadêmica, isso não é, a não ser o seguinte, Deus usa pessoas. E, consequentemente, eu me recordo de um texto bíblico que José, e muitos conhecem a história de José, José ele passou pelas agruras até um dia ser o segundo dentro do palácio de Faraó. Faraó era o rei e José ele se tornou administrador de todo o reinado daquele faraó. E você vê, até ele chegar onde ele chegou, ele passou o quê? Ele foi espancado pelos irmãos, ele foi jogado dentro de uma cisterna, queriam matar ele, daqui a pouco ele é vendido como escravo para os midianitas, chega daqui a pouco ele vai para a casa de Potifar, daqui a pouco a mulher de Potifar se levanta contra ele, aí ele vai para a prisão, tá? Por uma injustiça. Aí vai para a prisão, daqui a pouco na prisão ele se torna, aonde ele passou, ele sempre foi diferente. Porque quando o homem, o ser humano, a mulher, ela tem a graça de Deus, por onde passar, ela vai fazer, ele vai fazer a diferença. Então, quer dizer, daqui a pouco ele cai na graça de Faraó. Então, voltando a mim, o meu sentimento de gratidão junto a Deus é algo indescritível. Então, eu sempre usei do meu ministério, da minha chamada, como foi agora. Antes de qualquer coisa, eu agradeci a Deus por estar nesse ambiente, estar diante de vocês. Então, a minha gratidão perante a Deus me condiciona a isso. E isso me faz entender o seguinte, eu saí lá de um ventre de uma prostituta. Aí tu imagina, 9 dias antes da eleição do segundo turno, que ocorreu dia 28 de outubro de 2018. Eu estava dentro da sala do presidente Michel Temer, que era o presidente em exercício, e eu estava ali orando a Deus e liberei uma palavra profética em cima daquela oração para que Deus, pela sua infinita misericórdia, pudesse confirmar Bolsonaro como presidente do Brasil. Então, quer dizer, eu fiz a minha parte. Juntamente com mais de 57 milhões que fizeram a sua parte, chancelou ele como presidente do Brasil. E eu estava aí, imagina, quando eu estava dentro da sala do presidente da República e olhando o túnel do tempo, vendo aquela criança que passou por tudo aquilo que eu passei, por tudo aquilo que eu vivi, e agora eu estou dentro da primeira casa administrativa do país, ministrando uma oração.
que veio depois acontecer, a confirmação da eleição conjunto com 57 milhões. Tá? E agora eu consigo fazer parte de uma equipe que consegue introduzir o Evangelho dentro do Palácio do Planalto de forma oficial. Não era, vamos fazer no escondido, não. De forma oficial. E no dia 19 de dezembro de 2019, Bolsonaro, ele estabelece pela primeira vez na história da presidência da República desta nação, ele estabelece um culto de ações de graça com mais de 600 lideranças, seja ela protestante, seja ela romana, seja espiritualista, quer dizer, Cristo é o centro. E ele estabelece aquele culto e eu fiz parte daquela administração. Que hoje, todas as sexta-feira, tem um culto oficial no melhor espaço, o melhor auditório da Presidência da República. Eu faço parte desse grupo. Não foi eu sozinho, eu faço parte desse grupo. Então, aí eu olho para trás e digo o seguinte, eu saí da onde saí, caminhando, e Deus me permite isso, que darei eu, Senhor, por todos os benefícios que me tem feito. Salmo 116, versículo 12. Meu irmão, não tem preço. Então, consequentemente, quando eu vejo hoje, e entrando um pouquinho, me antecipando a sua colocação, e olho, vejo o meu filho, em 3 anos apenas, o primeiro vídeo que ele lança nas redes sociais é dia 18 de dezembro de 2018, primeiro vídeo. E ele em 3 anos e 7 meses, ele hoje tem no conjunto das redes sociais 26 milhões de pessoas inscritas, tomando pancada de tudo que é forma e jeito, injustamente. Nós vamos chegar no Gabriel, porque correto, é um grande fenômeno, ele tem que ter um espaço maior pra gente poder falar um pouquinho, correto, dele. Eu só quero externar, porque quem conhece já Daniel Dias, sabe que Daniel Dias não foge também de externar as próprias opiniões, tá certo, gente? Correto. Duas coisas que tu me falou aqui. Primeiro é ingratidão, é uma coisa que eu falo muito, sempre ensinei muito minhas filhas e falo pra geral, muito feio mesmo, é uma das coisas que eu mais abomino, é a ingratidão, né? E aí quando tu toca Bolsonaro, eu tenho que falar, né? Tenho que falar, né? Alguém tocou no assunto, eu tenho que falar. Alexandre Frota, não é verdade? Dória e tantos outros que se beneficiaram aí pra poderem ser eleitos. Joyce, meu Deus do céu, essa mulher, meu Deus do céu, tá aqui, ó, engasgada. E aí ficam ali usando o nome do presidente, né, pra se elegerem e esquecem da gratidão, sendo ingratos, né? É uma coisa muito séria, ingratidão, né? E a outra coisa que eu tenho que externar, que é muito séria também, que a gente tem que estar falando, é sobre justamente isso que você havia falado agora, né? Das coisas de Deus, né, de José do Egito, que é uma das histórias mais lindas da Bíblia, não é verdade? Que Deus evidencia que você tem que realmente abrir a boca, como ele abre, né, para fazer uma oração aqui mediante ao público que está assistindo, né, e para falar de Jesus o tempo que ele pode falar. Por quê? Porque nós temos que nos lembrar dos prodígios e maravilhas do nosso Deus vivo, sim, não é verdade? Olha, não faz mal se você não acredita em Cristo, se você é ateu e você me segue aí, se você está acompanhando a entrevista, se você está curioso com o Roberto Monteiro, pô, é bacana, a gente espírita, seja candomblessista, que seja abençoado pelo Senhor Jesus. Amém. Tá certo? Mas a gente tem que externar aqui as nossas opiniões também. É aquela coisa que o apresentador não tem que ter opinião e só quem é o entrevistado, eu acho bacana que o entrevistado que é o alvo. Mas o apresentador, de vez em quando, tem que jogar um pouquinho também da personalidade dele, porque ele tem que ter a postura diante do público dele, tem que ser fiel ao público dele. E Daniel Dias é isso também, tá bom, gente? Então, Roberto, a gente vai falar já já do teu filho, que pra mim é um fenômeno, Gabriel Monteiro. Valeu? Olá, meus amigos, Daniel Dias na pista, na área. Olha, para terminar o vídeo com chave de ouro, ou para começar, melhor dizendo, aqui, olha, o Roberto Monteiro, na casa do filho Gabriel Monteiro, fazendo hoje, celebrando hoje, 40 anos de matrimônio com a dona Margarete Monteiro. E olha, isso aqui é família, família de Deus, gente de bem, gente do bem. E é o que Deus faz, saindo de um ventre de uma prostituta, indo para uma instituição de menor, comendo oferendas de encruzilhada, e hoje podemos glorificar Deus com 40 anos de matrimônio. Ô Roberto, mas eu tava te falando hoje que
assim, um exemplo, né? Eu vejo, assim, o pai de algumas celebridades, teu filho, querendo ou não, virou uma celebridade. E aí, os caras sobem pra cabeça, é um negócio assustador isso. Chega a ser escroto, desculpa a palavra. E aí, eu tava falando pra você hoje, né? Você continua a mesma... Nós pegamos metrô juntos, você a mesma pessoa, a origem, a raiz, a humildade... E não subiu tua cabeça se o teu filho faz sucesso hoje entre as pessoas. E o sucesso do teu filho é relativo. É um sucesso para o bem do próximo. Trabalho sério, honesto. Né? E a gente percebe o ambiente familiar, que é um ambiente diferenciado, um ambiente de pessoas cristãs, pessoas que louvam o nome do Senhor e não esquecem um só tempo, um só minuto da presença do Senhor, não é verdade? Isso é muito sério. Parabéns, porque você não esqueceu das suas raízes, né? Não é porque essas paredes são paredes bonitas, né? Uma casa bacana que o seu filho conquistou com muita luta, que subiu a tua cabeça ou subiu a cabeça do Gabriel. Até porque Jesus nasceu numa manjedoura, não foi num palácio. Com certeza. Foi no meio de pessoas simples, humildes, que ele fez a grande obra para restauração e resgate de todos. Com certeza. E olha, vou mostrar agora a sala com você aqui, com esse pessoal do bem. Amém. A dona Margarete Monteiro. Docinho, docinho, docinho. Docinho. Dona Margarete Monteiro aqui. Dá um tchau para a câmera, dona Margarete. 40 anos de casado. Nosso amigo Roberto Monteiro. Bênção. Mãe Margarete, missionária, serva do Senhor. Amém. Ouvindo mais uma canção, aleluia, apresentada pelos glória nossos queridos irmãos que aqui estão. E aí, meus irmãos, vamos entrar na leitura devocional. Ô Roberto, vamos lá, vamos falar agora de Gabriel Monteiro, né? Porque eu tenho certeza que o pessoal tem a curiosidade de saber da tua vida. Sim. Mas também tem curiosidade, fica louco pra saber do Gabriel, né? Ainda mais quem é fã, como eu sou, sou fã teu, Gabriel. Te espero aqui, meu irmão. Te espero aqui, rapaz. Uá. E você, o Brasil precisa de gente assim, viu? O Brasil precisa de gente assim, gente que peita mesmo, como é o caso do Bolsonaro, como é o caso do Gabriel Monteiro. A gente precisa de gente assim, que vai pra cima mesmo e não tem medo do que os outros vão pensar ou achar. Sabe por quê? Jesus Cristo não agradou e não agrada até os dias de hoje. Muita gente não se agrada com Jesus Cristo até os dias de hoje, tá certo? Então, a gente não tem que estar aqui para agradar todo o público, não. A gente tem o nosso público que gosta da gente e que gosta do nosso segmento, tá certo? Sou muito fã de Bolsonaro, Gabriel e de pessoas que peitam realmente onde tem que ser peitado, né? Esse tipo de mídia que se prostitui, né? Se vendendo aí por informações que desinformam ao máximo as pessoas. Vamos lá. Gabriel Monteiro, como é que foi a vida da infância do Gabriel Monteiro? Uma infância normal, sem novidades? Vamos considerar que ele nasceu, e até foi um fato assim muito bacana, porque não estava no programa, eu e minha esposa, de termos mais um filho. E ali, dentro de um culto pentecostal, aí uma pessoa, né, uma pessoa que foi lá pelo movimento, né, de profecia, liberou uma palavra dizendo que a minha esposa, ela iria dar à luz no ano seguinte, tá? Isso se cumpriu, literalmente se cumpriu. Então, eu me recordo que quando foi aquele período que a minha esposa estava tendo aquelas contrações, enjoo e etc., aí ela foi fazer o exame. E eu fui, então, lá no laboratório pegar o resultado do exame. E aí, quando me passaram, eu perguntei: o resultado é positivo ou negativo? E aí me disseram: olha, sua esposa está grávida. Primeira coisa que eu fiz, ali mesmo eu levantei aos céus e disse: Senhor, que seja para a glória do Senhor esta criança. E aí, quando eu cheguei em casa, eu dei a notícia para minha esposa. E aí, durante todo aquele período de gestação, era uma coisa comum sempre estar ministrando na barriga, dizendo: Senhor, que esta criança seja para a glória do teu nome. E aí, quando veio o dia do nascimento, e aí nós colocamos o apartamento todo ele com mensagens bíblicas, versículos, né? E aí, quando ele veio no carrinho, foi conduzido até a minha esposa para ter o primeiro contato na amamentação, que é feito, aí eu peguei ele,
levantei a Deus, Senhor, Senhor, que seja feito para a glória do teu nome, essa criança. E aí, quer dizer, 8 dias depois, na igreja, o nosso pastor, ele pegou o Gabriel num culto, levantou e apresentou a Deus, e ali liberou uma palavra ministrada sobre a vida de Gabriel. Outra coisa interessante, o nome do Gabriel não foi por acaso. Eu busquei vários nomes, pedi direção a Deus e falei, Deus, qual é o nome que eu vou dar para esta criança, para este menino? E literalmente Deus nos fez entender, eu e minha esposa, que o nome seria Gabriel. E quem é Gabriel? É um anjo que se destaca dentro da palavra de Deus, é um anjo, um querubim, que ele foi a Maria, ele foi Isabel e declarou a respeito da gestação da criança, do nascimento de Jesus e de Pedro também, João Batista, do Batista, tá? Para Isabel. Então, quer dizer, e ele também aparece no Velho Testamento. Então, esse Gabriel é um anjo que tem missões específicas. Então, eu considero, pelo ato da fé, que Deus considerou tudo isso. Porque, querendo ou não, eu não citei, eu tenho muitas experiências vividas de fatos que são sobrenaturais na minha vida, e que isso eu sempre atribuí o reconhecimento a Deus. Vou falar um fato até, porque você está me perguntando de Gabriel, mas uma coisa que eu tenho que relatar. Eu, antes de estar dentro do segmento tido como protestante, ou para muitos, igreja evangélica, eu passei por muitos outros caminhos. Então, o espiritismo, doutrina romana, filosofias orientais, Perfect Liberty, messiânico e outros, Rosa Cruz. E uma coisa, um dia eu perguntei a Deus, Deus, em todos os lugares que eu estive, eu te vi. Como é que explica isso? De eu ir numa igreja católica e ali, diante de uma imagem, fazer a minha petição e dias depois o resultado daquilo que eu fui apresentar, eu consegui. Eu, por onde eu passei, eu vi isso acontecer. Aí Deus me fez entender. É igualzinho a sua filha, a Gisele. Quantas vezes ela fez cartinha e foi posto lá na árvore de Natal, e aí você comprava o presente, colocava lá o presente que ela pediu, e ela sempre atribuía a Papai Noel. Só que não era Papai Noel que estava comprando aquilo, era você. Eu sou assim. Por onde você passou, aonde você fez a tua petição, apresentou a tua necessidade, você foi atendido porque eu te atendi e você atribuía aos outros o resultado. Mas não era ninguém, era eu. Todavia, o período da ignorância não pode se estender. Agora você sabe a verdade e não pode enganar. Então, a tua filha, até então, você tem que dizer para ela a verdade, sempre foi você. Então, é a realidade. Então, no aspecto do Gabriel, nós consagramos a Deus a vida de Gabriel. E eu sempre disse para Gabriel, eu estou falando verdade diante de Deus, e sempre uso esse termo, que Deus me cobre severamente em nome de Jesus. Se porventura alguma fala minha aqui foi algum encaixe armado, nenhuma em verdade, 100% verdade. E uma das coisas que eu sempre digo para Gabriel, Gabriel, você não é humano. Eu sempre disse isso para Gabriel, você não é humano. Que isso, pai? Filho, você está num corpo humano para uma missão estabelecida por Deus. Sobrenatural, né? Exatamente. E o Gabriel, a infância dele é super tranquila, né? Moleque jiu-jitsu, futebol, normal, aquela normal. Parada toda, né? Muito Peralta. Peralta? É, isso que ele é hoje, ele sempre foi questionador. Inquieto, né? Ele sempre foi questionador, ele nunca aceitou na vida, simplesmente... As imposições, não? Não, nunca. Ele sempre, você vê, ele passou para o concurso da Polícia Militar,
e também do bombeiro, escolheu a Polícia Militar. Ele passou para a faculdade da UF e da UERJ, escolheu a UERJ. Então, ele foi garoto de outdoor, busdoor, né? Então, porque ele sempre se destacou, porque ele sempre foi uma pessoa questionadora para aprender. E, então, ele nunca se deixou levar, porque eu como pai, nunca fui impositivo, porque ele nunca me permitiu isso, ele sempre quis saber nas minúcias da situação o que era o fato, daquilo que eu pudesse até estar chamando a atenção dele. Então, isso é uma coisa que é divino, e por esta razão que ele caiu na graça do Brasil. Ele está em 30 países, colônia brasileira, que seguem Gabriel de uma maneira assim impecável. Então, Gabriel sempre foi ensinado, cresceu, estava à frente de dois ministérios como pastor titular, e Gabriel sempre cresceu me ajudando, evangelizando, levando mantimento. Ele faz um trabalho social incrível, ele nasceu dentro da obra social. A minha esposa sempre foi voltada desse lado humanitário, de nós tirarmos do nosso sustento para ajudar pessoas em presídio, casa geriátrica, comunidade, lugares que muitas vezes até mesmo a própria igreja ela não tem muita afinidade. E aí nós sempre fizemos isso. E Gabriel nasceu, cresceu e sempre viveu isso. Então hoje, quando ele apresenta aqueles trabalhos sociais dele, porque ele foi doutrinado nessa realidade. É porque Jesus Cristo é caridade, né? Entre outras coisas. Simplicidade, mas porque está escrito o seguinte: a fé sem obra é morta. Entretanto, se você tem fé, é necessário fazer a obra. Claro. Porque perguntarei a você: mostra-me a tua fé. E você dirá: eu tenho, mas cadê a tua obra? Ou: me mostra a tua obra, mas cadê a tua fé? Porque há uma linhas, coisa, ela anda com a outra, né? Isso aí, há linhas que se faz a obra para resgatar coisas erradas do passado. Ninguém é salvo pela obra, mas se ele tem consciência de salvação, ele exerce a obra, porque é pela fé que é salvo. E com certeza, pela fé que é salvo. E tem muita gente que pensa que porque aceitou Jesus como salvador, pronto, ficou lá de braço cruzado, não faz mais nada e tá salvo. Não, é isso. Não é bem não isso, é não, isso, né, não, meu amigo? É, fica ligado aí, você que tá achando isso, que não é bem assim, não, a história, hein? Então, vamos lá. Eu tava vendo um absurdo aí, recentemente, da Lei Gabriel Monteiro. É um absurdo, né? A Lei Gabriel Monteiro, aí quando eu falo isso, quem tá desavisado aqui vai falar: ah, me conta qual é a lei que ele fez, né, que ele tramitou, né? O pessoal vai ficar super interessado achando que a Lei Gabriel Monteiro foi uma coisa boa de Gabriel, né? Entre outras coisas maravilhosas que Gabriel fez, né? E me permita até... Claro. Me permita, Gabriel é, na história da nação desse país, o vereador que mais fiscalização fez na história desse país em 1 ano e 7 meses. Não, isso eu não tenho dúvida, né? Basta ser reconhecido. Os programas que ele levou ao ar, a gente vê isso, né? E a gente nunca viu ninguém fiscalizar coisa alguma aqui nesse país, não? A fiscalização aqui é por outras coisas, né? Por outros interesses, não? E quando alguém a máfia faz, né, da não, fiscalização. Quando alguém faz porque está chegando em época de época eleição. De eleição, não? Isso é uma covardia. Desde o primeiro dia, quando ele lá na Câmara dos Vereadores do Rio, ele estava sendo ali diplomado, ele saiu dali e foi para o hospital de combate à Covid. E ali ele fez um trabalho fantástico. 3 dias depois, o prefeito Eduardo Paes estava desativando aquele hospital. Ele abriu mão de recesso, nunca teve recesso, que é uma coisa de direito, mas ele reconhece o seguinte, que é o povo que paga o salário do homem público, do político, e ele tem que trabalhar. E o povo não tem 2 recessos durante 1 ano. Então, Gabriel, ele veio no sentido da contramão. Ele veio exercer uma coisa que ele sente a dor do povo. Ele ama o povo. Em certa ocasião eu falei assim: filho, papai tá bem, né? Você é o terceiro vereador mais votado dessa eleição, sem colocar 1 real de dinheiro público. Teve quase 61 mil votos.
E ele falou assim, pai, olha para mim. Eu olhei e falei, pai, o exemplo começa dentro de casa. Eu fiz um voto com Deus e com o povo que eu vou trabalhar incessantemente. E te digo mais, eu como seu filho, tudo que eu puder te ajudar, vou te ajudar. Mas nunca como político eu vou te ajudar. Fica com mamãe, vive a vida com mamãe. Porque o povo precisa de uma voz. E Deus me levantou para ser essa voz. Pois é, e isso é muito importante que você falou, para não misturar realmente, né, o fato do político com o filho. E não trazendo aí um privilégio a mais para o senhor por ser pai dele. Mas, como eu havia dito, a Lei Gabriel Monteiro, para que você que está desavisado, ocorreu já no Google e está sabendo o que é, pô, é um absurdo, né, cara? Você vai lá, olha a Lei Gabriel Monteiro, achando que é uma lei que o Gabriel fez, quando você olha, não, é uma lei contra o Gabriel Monteiro que fizeram, esses sem vergonhas fizeram, tá bom? Hipócritas, é isso que eles são, porque não tem vergonha na cara, né? Não fazem nada em termos de fiscalização, não fazem nada pró Brasil, pró Rio de Janeiro, pró nada. E aí eles, incomodados com a monetização do Gabriel Monteiro no YouTube, fazem uma Lei Gabriel Monteiro para realmente não deixar que ele tenha acesso à monetização sendo ele vereador. Ou seja, ele pode ficar com a remuneração dele de vereador, mas não pode ficar, enquanto for vereador, com a monetização do YouTube. Sendo que ele trabalhou para isso e trabalha, né, para isso. Então, assim, é uma coisa que eu fico assim, pasmem, né? Porque assim, os caras se preocupam com o que ele ganha no YouTube, que é justo, é legítimo, mas não se preocupam com o dinheiro que eles levam da gente, que somos contribuintes, né? E eles são os nossos servidores públicos, diga-se de passagem, eles estão ali para nos servir, né? E aí eles não se preocupam com nada, com o que não fazem por nós, ou nunca fizeram, né? Com o roubo que eles fazem. E a gente não está colocando aqui nomes, né, para não ser leviano e também para não arrumar processo, mas a gente sabe que a maior parte aí está tirando dinheiro de tudo que é jeito. E aí eles se preocupam com o cara que está fiscalizando, que está fazendo, que está incomodando e ainda estão tirando o dinheiro, né, do menino que está lá trabalhando no YouTube, porque não pode monetizar porque é vereador, né? A Lei Gabriel Monteiro. É sacanagem demais, não é verdade? O que, que tu acha disso? E detalhe, agora, por que não cria a lei do profissional da área de saúde, porque existem vereadores que são médicos, que têm outras atividades. Sim, um monte, tá por aí. E aí, porque eles podem ganhar das suas atividades, que têm por direito, formação, que são preparados para desempenhar um trabalho, e por que o Gabriel sempre disse, ué, que cada um de vocês faça o trabalho fiscalizando e joga aí pro público, nas redes sociais. Então, o pessoal não faz e é contra aquele que faz. E que hoje é uma referência nacional. Hoje, Gabriel, é uma coisa assim, aproveitando o ensejo, é uma coisa assim fantástica. Porque aonde quer que ele chegue, em nível nacional, o povo aclama ele, apoia ele, tem um carinho muito especial. É algo assim que não é surreal, é realidade, mas seria surreal porque, meu Deus, tratando-se de um político, né? Veja aqui bem, nesse país, porque ele ser amado aqui é uma coisa, é o estado dele, mas em qualquer lugar que ele vá. Agora, recentemente, ele teve numa cidade no estado de Minas Gerais e ele foi bate-bola, chegou de manhã e voltou à noite. A cidade parou, quando chegou no aeroporto, estava toda a guarda lá, e veja bem, um governo local do PT. Mas o próprio prefeito disse o seguinte, que ele não poderia, e gosta muito do Gabriel, mas não iria recepcioná-lo, porque não cairia bem, porque ele é do PT. Teve que engolir essa, né? Ele reconhece, e o público, a cidade toda parou. Aonde Gabriel vai, para. Em qualquer lugar dos bairros aqui no nosso estado, é uma coisa impressionante. Eu tive em tempo recente agora fazendo 5 cidades com o Roberto Salles, aonde eu passei, só que as agendas eram do deputado, pré-candidato Roberto Salles. E aonde eu cheguei com ele, ele me apresentava, esse aqui é o pai de Gabriel Monteiro. Meu irmão, parou tudo.
todo mundo vindo, poxa, nós amamos o teu filho. O campus ali, a família lá, até então, todo mundo dizia, não, ali é o pedaço da família Garotinho. Meu irmão, hoje, Garotinho, o Gabriel, ele hoje tem um carinho muito especial pela cidade de Campos. O pessoal de Campos tem um carinho muito especial pelo Gabriel. É algo assim, contagiante. Mas é uma coisa que foi o quê? Isso é Deus, não é humano. O sentimento do povo que tem por ele é uma coisa que vem de Deus. E Gabriel se identifica com o povo, ele ama o povo. É algo fantástico. Só para deixar um recado aqui, ô bando de sem vergonha. Por que vocês não fazem aí alguma coisa em prol ao povo nesses postos municipais, que são uma bela de uma porcaria aqui no Rio de Janeiro há muito tempo, tá certo? Desde que eu me conheço por gente. Ou simplesmente nos hospitais municipais, seus sem vergonhas, tá certo? Aí ficam perseguindo o rapaz aí, porque ele faz, né? Aí vem fazer lei Gabriel Monteiro. Ô, meu irmão, vocês não têm vergonha na cara, não? Bom, vamos lá, Roberto. Agora vamos falar um pouquinho aí do Gabriel aí, de tudo isso que tá acontecendo, né? Eu sei que a gente não pode estar falando muito, até por segredos de processo, de justiça e tudo mais, né? E a gente não pode estar falando muito a fundo. Mas vamos falar aí, cara. Pô, de repente tu pega aí, tu tem um filho que o cara tá fazendo aí uma revolução no bom sentido, porque revolução lembra um pouquinho a esquerda, né? Eu me incomodo um pouquinho com a palavra revolução na política, mas, né? Revolucionário, meu Deus, populismo. Mas enfim, vamos lá. O Gabriel tá fazendo algo diferenciado, algo que não é o mais do mesmo, algo que realmente nos chama a atenção, algo que me fez me inscrever no canal dele, me fez dar muito like pra ele, me fez ficar ligado, cada matéria era eletrizante. Amém. Né? Tô sentindo muita falta, viu, Gabriel? Tô sentindo muita falta da tua matéria. Breve, quero vê-lo novamente aí com aquele sorriso, aquela alegria, aquela espiritualidade, espontaneidade, aquela energia que você tem. Considerando, né, que ontem mesmo ele fez uma fiscalização numa escola, foi fantástico. E o pessoal chegando com os ovos, e ele chegando ali, oi, tudo bem, coisa e tal. Esses ovos aí pra quê? Não, isso aí é a comida da criançada. Ah, posso pegar a cartela? Aí quando pegou, tudo com data vencida. Incrível. E no final a criançada, eram dezenas de crianças ali, tudo gritando o nome dele. Já há 4 dias atrás ele fez uma fiscalização no hospital, foi fantástico. Ele chega, todo mundo começa a ovacionar, é muito lindo. E aí esses vagabundos que ficam na Câmara dos Vereadores, que não fazem nada, fizeram nada, ao invés de procurar o que fazer com isso, fiscalizar realmente o ovo da criançada, a comida da criançada, ou as demais coisas que envolvem, né, a fiscalização dos vereadores, não fazem, mas aí estão aí pra apontar o dedo. Mais um recado que eu deixo pra vocês aí, bando de sem vergonha, vagabundos que vocês são. Então vamos lá, o Gabriel Monteiro, né, meu irmão? Eu olho assim um pai, agora vamos olhar pro lado do pai, né, cara? Não deve ser fácil. Porque um pai e uma mãe, meu Deus do céu, a tua senhora, né? Deve ser uma mulher muito forte, presumo eu, né? Que é uma mulher que tá nos caminhos do Senhor antes mesmo de você. Que é um pastor também, pastor. Então, assim, a família, né, no caso. Como é que essa armação, pra mim, é uma grande armação? Porque ele mexeu num vespeiro, né? O cara mexe com o comandante, mexe com maquininha, né, dos comandantes, mexe com tudo. Ele revira e dá voz de prisão pros caras de alto escalão, né? Eu tenho até uma entrevista com o Fernando Veloso, delegado de Polícia Civil, que é amigo do Gabriel também, e que na hora ali eu pergunto, Fernando Veloso, e o Gabriel Monteiro? E ele fala, não, o Brasil precisa disso, de gente que peita mesmo, Amém. O Gabriel é meu amigo e tudo mais. Enfim, a entrevista que eu fiz com o Gabriel e com o Fernando Veloso tá lá no meu canal, tá disponível para vocês verem também. Muito legal a gente falando de segurança pública, mas enfim. E veja bem, eu assisti, que bagagem. Bagagem do cara, não? Meu Deus. Currículo invejável, não? É. Fantástico, irmão. O cara foi tudo que tu puder imaginar na Polícia Civil. Esse moço, ele tem que continuar produzindo. Com certeza. E ele tá vindo se aventurar na política dentro em breve, não posso falar. Tem futuro. Tem futuro, um cara sério. Vai ajudar muito. Vai ajudar, um cara sério. Então, eu fico pensando aqui, o lado do pai, o lado do mãe, o lado da irmã, né? Que o Gabriel tem uma irmã mais velha e tudo mais. Que é psicóloga? Psicóloga. É lógico, a sua família é uma família preparada, uma família que tem bagagem espiritual, e o espiritual explica muitas coisas, né? Quem tem o espiritual do lado,
consegue assimilar mais as coisas, né, do que a pessoa que não tem. Mas enfim, mesmo tendo o espiritual, a gente é ser humano. E cara, deve ser uma barra, né, o que vocês enfrentaram. Porque da noite pro dia, a vida desse moço foi, assim, colocada em xeque, né? Até por uma emissora que, meu Deus do céu, já tá de hora extra, né? Essa emissora no Brasil aí, que só desinforma, não tem credibilidade nenhuma, e tá aí desinformando há muitas décadas, e tá cada vez caindo mais, né? E o pessoal tá abrindo o olho em relação a essa emissora, né? Não sei o que, lixo, nome da emissora. Enfim, o que acontece? Gente, eu fico pensando aqui nesse pai, na mãe, na irmã, porque nós que gostamos do trabalho do Gabriel e achamos um trabalho muito sério, já ficamos assim chocados. Como da noite pro dia conseguiram deturpar tudo, né? Inverter todos os valores, né? Colocando pessoas pra falar, como a menina do gabinete, né? Pô, nunca falou um A do cara, e de repente vem e fala, pô, ai, só de ouvir a voz dele agora tá me dando pânico, ai, que não sei o quê, que ele me assediou sexualmente também. Cara, como tem oportunista, mas como tem oportunista, como tem gente que quando um abre a boca, começa a abrir a boca geral, mas não abriu a boca nunca, né? E detalhe, eu vou usar um termo bíblico, né? Um relato bíblico. Pegaram Jesus, os religiosos da época, eles vendo a simplicidade, a humildade e o efeito sobrenatural do poder de Deus através daquele homem chamado Jesus, a religião, os religiosos da época, os escribas, os fariseus, os saduceus, eles simplesmente criaram um engendro para tentar acabar com aquele homem, porque o que ele fazia, eles não conseguiam fazer. Então, depois de tudo aquilo que é do nosso conhecimento histórico, qual foi a conclusão que eles encontraram para poder derrubar Jesus? Primeiro, eles tinham inveja. A inveja, irmão, é uma coisa destrutiva. Porque o invejoso, quando ele olha para alguém que está fazendo aquilo que ele não quer fazer, ele tenta paralisar aquilo que está sendo feito e que está ajudando o povo. Então, aqueles religiosos da época, eles, qual foi o motivo, inclusive, Pilatos, ali naquela narrativa, ele descobre isso, que por inveja é que entregaram Jesus para a morte. Então, em certa ocasião, disseram a respeito de Jesus que ele tinha toda aquela manifestação sobrenatural porque ele era usado pelo príncipe dos maiorais, por Belzebu, que ele tinha uma relação espiritual negativa e que através daquela relação espiritual relativa é que ele conseguia fazer os feitos, fazer cego enxergar, paralítico andar, em suma, eles criaram argumentações irreais para tentar paralisar a trajetória de Jesus. E com Gabriel não é diferente, porque o sistema ou os sistemas se agruparam e usando pessoas para tentar interromper o trabalho dinâmico que ele faz em defesa do povo. Então, Gabriel, ele volta a repetir, ele foi marcado por Deus. Não é a capacidade do Gabriel, é a voluntariedade do Gabriel em favor do povo que Deus está operando. Então, ser pai de Gabriel não é uma tarefa fácil. Gabriel, ele foi expulso duas vezes injustamente da polícia militar. E na história do Brasil, nunca houve um soldado sendo expulso e depois voltando duas vezes, porque o clamor do povo, a opinião pública e o mover de Deus reconduziu-lhe de volta para o quadro da polícia militar, porque foi reconhecido a injustiça. Mas você vai encontrar tantos outros que são injustiçados e que não conseguiram
que eles pudessem voltar para o quadro, porque é uma guerra entre um oficial, um coronel, versus um soldado. E dentro da instituição, lamentavelmente, o soldado vai sempre perder para os oficiais. Então, mas a intervenção de Deus através do povo fez com que ele voltasse, e as provas que ele apresentou o reconduziu para o quadro. E isso não vai ser diferente agora. Não vai ser diferente, porque todas as provas que ele está apresentando, ele está derrubando todas as mentiras que foram apresentadas. Mas a imprensa não tem essa preocupação de também dar voz. Ela simplesmente, ela se cala. Ela joga o álcool na madeira e acende o fogo, mas ela não vem com extintor para apagar. Então, ser pai de Gabriel Monteiro não é uma missão fácil, porque ele entende que ele foi marcado por Deus para sair em defesa do povo, porque o povo sofre nas unidades hospitalares, o povo sofre nos colégios, nas ações sociais, o povo sofre. Não, eu não tenho vergonha nenhuma de falar, tá? Eu tô sem plano de saúde e tive um problema, vou até dar nome aos bois, no Flamengo, né? Onde eu moro ali perto, numa unidade, num posto ali, tá bom? E realmente aquele posto ali, pelo amor de Deus, o que me destrataram ali, como em outros postos de saúde que eu já fui destratado. Só que acontece o seguinte, pegaram o cara errado, né? Eu sou um cara que eu sei que eu tenho os meus deveres, mas eu também tenho os meus direitos. E aí eu botei no bigode, vamos dizer assim, na gíria mais popular, né? Eu afrontei mesmo, né, a médica, que achou que tava me fazendo algum favor, né? E coloquei pra ela ali que ela não tá fazendo favor nenhum, que ela não tá falando com o moleque e tal, enfim. Fiz ela me atender, né? Mas praticamente tive que forçar a barra pra ela me atender. Então, isso é assim, acontece realmente. Tô sem plano de saúde nesse momento, não tenho vergonha nenhuma em falar isso, tá? E aí a gente tem que depender do sistema público de saúde. E lembrando, servidor público, tem que ter uma reforma administrativa. Tem que acabar essa palhaçada de servidor público achar que pode ficar mamando, tá certo? Nas nossas tetas, essa aqui é o português mais chulo mesmo, que eu vou colocar aqui, tá certo? Pra geral logo entender o que eu tô falando. E vai ficar por isso mesmo. Não, não vou ser demitido porque eu sou servidor público e vou fazer o que eu bem entendo. Não, meu amigo. Tem que haver a reforma administrativa, sim. Pro servidor público ter mais responsabilidade, tá certo? Responsabilidade. E não é vergonhoso você não ter plano de saúde? Porque tá muito caro, irmão. Claro. Tá muito caro. E grande parte da população não tem plano de saúde. E quem tem, tá deixando de ter. Verdade. Mas me fala aqui, cara, e como é que foi esse efeito aí? Esse efeito que do Gabriel Monteiro, na hora que da noite pro dia aconteceu todo esse alto reverso aí na vida de vocês, que a família sofre, né? Eu tenho certeza disso. Muita coisa. E por mais que vocês sejam preparados, como eu havia falado, vocês são seres humanos, né? Então... Sim, e você vê o seguinte, e lamentavelmente, como você mesmo com muita propriedade falou do tal do lixo, que é um esgoto, essa maldita, ela faz a cabeça de muita gente. Você vê agora o caso sistemático do Bolsonaro. Eu inclusive digo, no Brasil, são três pessoas que mais esse esgoto do inferno ataca. É o Bolsonaro, é o Daniel Silveira e Gabriel Monteiro. Sendo que Gabriel Monteiro, ele já vem há quase 3 meses... de manhã, de tarde, de noite, de madrugada, só tomando lambada dessa imprensa do mal. Não estou generalizando todas, mas parte dessa imprensa é do mal, e a cabeça é esse esgoto, e ela fomenta todo dia. Nunca se viu na história do Fantástico, irmão. Quatro domingos seguidos no fechamento, tema Gabriel Monteiro. Por quê? Porque ele da mídia. Da mídia, da Ibope, né? E os caras já estão. Os caras têm a pior audiência do Jornal Nacional, têm a pior audiência do Jornal da Globo. Os caras estão cada vez capengando mais. Eles precisam de alguma coisa aqui da mídia, pelo amor de Deus, né? Então, pegaram o Gabriel agora para sistematicamente usar ele, porque sabe que ele tem um público, e o público, mesmo contrariado, vai assistir para ficar depois dizendo isso, aquilo, desse esgoto.
mas deu mídia. Então, o que acontece? É, mas a justiça de Deus, Deus jamais vai compactuar com a mentira, com a injustiça, com a covardia. E quem entrou na guerra, na luta do Gabriel, foi o Todo-Poderoso. E isso, ao seu tempo, o Brasil todo vai ver a glória de Deus, porque Deus é competente em transformar a maldição em bênção. Então, todo esse ataque, toda essa covardia, toda essa injustiça, toda essa simulação, esse agrupamento de pessoas do mal, sistema do mal, eles vão cair pelo poder desse Deus que fez os céus e a terra, pelo poder da sua palavra. Amém. Marcelo, você que está nos bastidores aí, Marcelo, dá para mim aqui, por favor, no Google, Silveira Martins, o número do posto aí, que eu vou deixar aqui antes da gente acabar essa matéria aqui. Silveira Martins, o número do posto, para dar nome aos bois, sim, que tá, o negócio tá sério aqui no Rio de Janeiro, já sempre foi sério na saúde pública. É, aí quando inventam um Gabriel Monteiro da vida, né, que quem inventou foi Deus, aí vem esses caras aí, incomodam, né, se incomodam com o Gabriel Monteiro, porque é o cara que traz a realidade à tona, que essa porcaria de saúde pública aqui do Rio de Janeiro nunca funcionou, meu amigo. Essa que é a verdade, você que é de outro estado aí, nunca funcionou. Aliás, vou deixar aqui mais um desabafo. Eu amo o Rio de Janeiro. Isso aqui foi a capital do Brasil 200 anos, na época imperial e na época também da República. É um absurdo o descaso que o tal do Juscelino Kubitschek fez quando foi lá inventar Brasília pra fugir do foco do Lacerda, da oposição, do povo que era muito politizado aqui no Rio de Janeiro. O carioca não era esse cara que vota em Benedito, esse tipo de coisa. Ó, tá chegando aqui pra mim. Olha, o Manuel José Ferreira é o nome do posto, né? De saúde comunitária do Rio de Janeiro. Tá certo? Silveira Martins, 161 lá no Catete, não é no Flamengo, é 161 no Catete, tá bom? Mas atende Flamengo também. Deixar aqui um nome claro aos bois aqui. E a doutora que me destratou chama-se Cassandra, tá bom? Nossa. É comigo é assim. Então, meu amigo, minha amiga, o que a gente tá falando aqui é muito sério. É muito sério, porque o descaso que começa lá com o Juscelino Kubitschek, é onde ele pega a história do Rio de Janeiro, do Brasil, né, do Rio de Janeiro, e faz assim, ó, e joga no lixo. Aí ele leva 40% das repartições públicas, desses 60% das repartições públicas aqui no Rio de Janeiro, não dá suporte, tá certo? Vai lá se esconder em Brasília, né, fazer aquela porcaria, e aí deixa o Rio de Janeiro a ver navios sem suporte. Aí vem Brizola, vem essa turma toda que acabou com o Rio de Janeiro desde lá pra cá, né, fazer acordo com bandido e tudo mais. Então é isso. Quem mora aqui é que sabe. E eu fico muito triste, ô Roberto, por quê? Porque o Rio de Janeiro, além de ser uma cidade lindíssima, né, e é uma cidade que tem toda a história do Brasil que tá aqui, é uma cidade totalmente abandonada, jogada. Você vê que nada funciona aqui. E eu fico muito triste em falar isso. É muito descaso, né? É muito descaso, cara. É. Muito descaso com a história do Brasil, é muito descaso. Então, assim, aí quando inventam os caras que nem Gabriel, que nem Bolsonaro, que é muito raro nesse país, porque aqui o que vale a pena é você ser desonesto, né? O que a gente fica mais ou menos com essa impressão, né? E aí quando esses caras honestos aparecem, querem tirar de cena, né? Então eu imagino a tua aflição, né? Ali como pai, na hora, quando acontece essa situação, né? Uma situação que não é legal, a família, pô, sofre junto com o filho, né? Sim. Tenho certeza que o Gabriel por dentro tá sofrendo, né? Por mais que ele é um garoto de fibra, um garoto forte, sim. Ele sofre, com certeza. É humano, né? Um jovem. Ele é o mais novo vereador nessa legislatura da Câmara. Com certeza. Então. E se você gosta do Gabriel, meu amigo, deixa uma mensagem lá no espaço do comentário lá, tá certo? Tá gostando também do Roberto Monteiro aí, que é o pai do Gabriel, que gerou esse menino aí pro país, né? Gerou pra humanidade, né? Digamos assim. Deixa no espaço de comentário lá a mensagem, o like, tá certo? Compartilha bastante. Isso é muito importante, porque aonde Gabriel encontra força? Primeiro em Deus, que é misericordioso. Segundo, através do povo. O que move ele, porque o que acontece é o seguinte, se ele quisesse fazer o oposto ao que ele faz, proposta não faltaram. E ele sempre disse, eu estou do lado do povo. Esse episódio mesmo da máfia dos reboques, é uma covardia, irmão. E eu vou dizer uma coisa aqui. Eu, há 6 anos atrás, eu saí de um café de pastores
15 minutos depois, eu parei numa blitz, e ali o meu carro, eu não havia feito o pagamento do IPVA, hoje já não pode mais rebocar, mas lá atrás, há 6 anos atrás, era ainda possível. Então, a autoridade veio da fiscalização, documento do carro. E eu cheguei, dei o documento do carro e falei assim, ó, eu não paguei o IPVA, porque eu volto para Brasília, eu vou regularizar isso lá. Moral da história, daqui a pouco, a pessoa dali da operação, que me parou, falou assim, faz um negócio, vai ficar tudo bem? Deixa um café. Quando aquela pessoa falou aquilo, eu olhei mentalmente como se fosse o meu filho. E eu nunca admitiria isso, que o meu filho participasse de qualquer coisa errada. E aí eu falei assim, olha só, eu nunca vou compactuar com coisa errada. Eu não vou estimular o aliciamento. Ah, então eu vou ter que rebocar o carro. Faz isso, pode levar o carro. Você, parabéns. Moral da história. Levou o carro, eu fui para Brasília, daqui a pouco, quando fui ver, só de diária, mais o reboque, mais não sei o quê, e para minha surpresa, em tempo recorde, meu carro foi para leilão. Eu perdi um carro, cara. Por uma situação... Eu nunca disse isso com meu filho. Eu estou falando isso aqui pela primeira vez. Eu nunca comentei, ele nem sabe disso. Eu estou falando isso pela primeira vez. Deus é testemunha do que eu estou falando. E naquele momento, vamos considerar que fosse uma prova, eu olhei para aquela pessoa e falei assim, na minha mente, nunca admitiria ver o meu filho fazendo um ato errado. E consequentemente, eu perdi um bem, mas não permiti que saísse 10 reais do meu bolso para pagar um café para me ir embora. Então, hoje, quando eu vejo meu filho sair em defesa do povo que tem seus veículos guinchados, quando chega lá no pátio, dias depois, não tem estepe, não tem som, não tem retrovisor, não tem... nada, tá tudo capenga o carro, além disso amassado, sujo, ainda tem que pagar um horror de diárias, isso é uma covardia tremenda, irmão. Então, enfim, mas diante a tudo isso, existe um Deus que nos dá a oportunidade da vida e que está junto de nós, que está junto de você, que está assistindo, e eu quero dizer, você é fundamental nessa força, nesse dinamismo e nessa vontade que o Gabriel tem em defender o povo, porque ele recusou valores altíssimos para não publicar os vídeos e para fazer parte do sistema, e ele disse não, ele está ali para defender o povo. Então, like, comentário, reverberar e convidar outras pessoas para seguir as redes sociais dele é fundamental. E aproveitando também, ajuda esse moço. Esse moço tem um futuro brilhante. É uma grande voz que está nascendo no nosso estado. Parabéns. Amém. Graças a Deus, glória a Deus. Quero mesmo colaborar para o bem comum da humanidade. É isso que eu quero, nada mais. Olha, deixa um recado agora pro Gabriel Monteiro como pai, tá certo? Eu vou deixar o meu antes dele, porque o teu vai pra fechar aqui a entrevista com chave de ouro. Gabriel, você é demais, vou rasgar a seda mesmo, não sou de rasgar a seda não, tá certo? Comigo não tem esse negócio de rasgar a seda não, mas tem que rasgar quando tem que rasgar mesmo, a gente rasga. Você é demais, rapaz, continua assim mesmo, peita o sistema mesmo como você tá fazendo aí, chega deputado federal que eu tenho certeza que você vai se eleger e ninguém vai te interromper, porque o diabo nenhum vai conseguir com você não, meu irmão. Deus é contigo, Emanuel, Deus contigo, amém, valeu? Amém, amém. Eu quero aqui finalizar, agradecer essa oportunidade de estar aqui, a oportunidade de te conhecer, realmente você...
Eu já estou vendo um novo Gabriel Monteiro. Porque Gabriel Monteiro, ele mesmo tem tido a oportunidade de dizer o seguinte: precisamos de muitos como eu. E eu sinto que o mesmo Espírito de Deus que está sobre a vida do meu filho Gabriel está sobre a sua vida. Amém. E Gabriel precisa muito de você, irmão. Estarei com ele, a hora que ele me chamar e me convocar. Não, porque Deus está levantando nesta nação outros Gabriel Monteiro. Com certeza. E ele sempre diz: eu não posso fazer essa obra sozinho. Precisamos que muitos outros se levantem. Meu irmão, chega de corrupção. Nós não podemos continuar sendo aquele país que lá fora é o país da mulata, da corrupção, do sistema do mal. Não podemos permitir isso, irmão. Então, eu quero dizer aqui que orem por Gabriel Monteiro, ajude ele em oração, porque ele ama essa nação e ele se condicionou a fazer aquilo que Deus assim o determina, a ser um defensor do povo. Eu queria, meu filho, eu te amo muito, e nós vamos bem breve cantar o hino da vitória, porque Deus existe, o sobrenatural do eterno está entre nós. E é nesta consciência, nesta força, que você consegue marchar até a terra da promessa. Porque coisas grandes Deus tem reservado para você. E esta nação está contigo. E quero aqui finalizar novamente com uma pequena oração. Só um minuto. Eu ia deixar você... A última palavra vai ser a oração tua. Mas, cara, tu falou um negócio que da minha inquietude também que eu tenho, que é muito parecida com a do Gabriel também, de não me conformar. Cara, eu tava nesse posto aí da Silveira Martins, essa vergonha aí, né? E essa médica tava me tirando do sério. A gente tem 5 minutos, né? Eu não sou santo, santo só Jesus. E aí, cara, eu tô ali, aí um francês puxa assunto comigo. E eu não sou xenófobo, vejo se vocês me entendem, tá? Não sou racista, não sou xenófobo, não tenho preconceito contra nada. Só não gosto de gente sem valor. Isso eu não gosto mesmo. Isso eu tenho preconceito, sim. Contra malandro, vagabundo, gente sem valor. Aí eu tenho. Ah, essa eu tenho. Então o que acontece? Eu tô ali. Aí um francês chega, começa a puxar assunto comigo, né? E aí eu achei que eu ia me descontrair um pouco em meio àquela tensão que eu tava vivendo esperando essa mulher, né? Que era só ela me dar uma receita ali que a diretora mandou ela dar. E ela queria que eu esperasse 10 cabeças serem atendidos pra ela só escrever uma receita pra mim. Pra você ver a humilhação que você passa em rede pública, né? Sendo que a diretora ligou pra ela. Aí, tudo do meu lado. Aí, pô, o francês começa a conversar comigo e tal. Com um sotaque muito forte em francês, quase nem entendia nada. Eu falei, pô, cara, tu é francês? E falei, numa boa mesmo, numa, né, numa paz. O cara falou, sou, mas já moro aqui há 20 anos. Meu irmão, quando ele falou isso, eu fiquei... possesso, cara. Eu olhei e falei assim pra ele assim, cara, tu mora aqui há 20 anos, tu não aprendeu a falar o português, cara? Porque se eu for na França e falar inglês, o francês me ignora. Que eu sei disso, que amigos meus, eu nunca fui à França, não preciso de mentira, nunca fui. Nunca nem saí do país, sou muito claro nas minhas coisas, não vou viver mentira. Mas há muitos amigos meus já moraram e já foram à França e falaram que o francês, se você não falar francês com eles, for falar inglês, por exemplo, eles te ignoram. Então, assim, eu sou muito a favor, por exemplo, eu tenho uma matéria com o Alex DeVox, que é acionista do Tok Stok, é acionista do Fermon, é um cara que empregou muita gente no Brasil, faz o Festival de Parintins na Amazônia, Festival de Barretos, tem camarote pra fazer festival aqui no Carnaval, aqui carioca, enfim, faz feijoada todo mês lá no Fermon Hotel, né? Então ele produz pro Brasil, e ele fala o português melhor que muito brasileiro. Que isso é o respeito e o amor à nossa pátria. Então, esse cara eu quero no Brasil. O cara que vem de fora pra produzir, pra pagar imposto, pra estar legalmente, pra ajudar. Mas esse cara que vem pra sem vergonhice, porque, olha só, o cara tão sem noção que ele chegou aqui pra mim, falou, não, mas eu sou francês e tô há 20 anos aqui, mas eu não aprendo a falar português, senão não ganho. Senão não ganho. Eu olhei e falei, ah, então tu é pilantra mesmo, sem vergonha, vagabundo? É isso que tu é? Ah, já, eu já tava nervoso com a mulher que já tava me passando. Aí eu já botei tudo pra fora. Aí ele falou, quê? É vagabundo, pilantra é teu governo, é não sei. Eu falei, eu não respondo pelo meu governo, meu amigo. Eu respondo por mim. Eu respondo por mim. E eu sei de mim. E eu não sou desonesto. E eu não sou pilantra e eu não sou vagabundo. Eu trabalho, pago os meus impostos, entendeu? E sou um cara correto. Então, meu amigo, esse tipo de gente
que vem pra cá pro Brasil pra ser mais um desses brasileiros que dão um jeitinho brasileiro, e aí ó, o jeitinho estrangeiro no jeitinho brasileiro, volta pro teu país, meu irmão. E aí ele achou, pra tu ver como é que o cara é tão sem noção, porque ele falou isso em alto e bom som, que ele não ganhava se ele não falasse português, falando pra mais de 30 pessoas que estavam ali, né, esperando atendimento. Ou seja, ele achou que as 30 pessoas que estavam ali eram vagabundos, eram malandros, que dão um jeitinho brasileiro. Então é isso que você tava falando, por isso que eu tô chegando nesse assunto. Porque tu falou que lá fora nós temos uma péssima imagem, muitas vezes, por causa do jeitinho brasileiro e tudo mais, né? Tu vê, esse cara, ele achava ali que 30 pessoas que estavam ali estão no jeitinho brasileiro, estão na malandragem, estão na vagabundagem. Quando não, cara? Quando não? Pô, é, existem sim meia dúzia de pessoas num ambiente de 30 que não prestam. Mas eu prefiro acreditar que 24 dos 30 que estão ali prestam sim, são trabalhadores, são honestos sim. Como na comunidade existe sim uma minoria ali que não quer nada com nada, mas existe muitos que querem, a maioria. Sim. Entendeu? Então a gente não pode generalizar isso aqui não, achar que o Brasil é casa da mãe Joana, achar que esse país aqui não tem gente honesta, achar que esse país aqui não tem gente séria. Tem gente séria sim. Esse jeitinho brasileiro aí é pra vagabundo, e vagabundo aqui não é a maioria, viu, francês? Viu, pessoas que estão aqui para não ajudar a pagar impostos ou ajudar a produzir a nossa economia, tá bom? Deixa esse recado aqui. Nada de xenofobia, longe de mim a xenofobia. Venham vocês que estão de fora para o Brasil, mas venham para produzir, pagar impostos e ajudar, tá certo? Fica aí meu recado. Fica agora com a tua oração para finalizar. Muito obrigado, Roberto Monteiro, pela tua presença aqui. Valeu? Quero em breve falar com teu filho aqui, meu irmão, na Sim, bancada. Vai vir aqui. Valeu? Vai vir aqui. Aguardem vocês aí, canal Daniel Dias. E ele vai ver mais um Gabriel Monteiro que está surgindo aqui. Valeu, valeu. Vamos orar. Senhor, obrigado por esse momento tão singelo, tão significante, por esse tempo que eu pude passar aqui junto com teus filhos, com esse público que está nos assistindo, e que certamente o Senhor falou aos corações, conduziu, direcionou tudo aquilo que aconteceu durante esse tempo que nós estivemos aqui nesse estúdio. Que as bênçãos do Senhor opere grandemente neste lugar, e que tanto esse jovem, o Daniel Dias, juntamente com toda a equipe que fica na retaguarda, que a bondade do Senhor a cada dia mais realize coisas grandiosas, e que o testemunho, os relatos e tudo aquilo que sair desse estúdio para alcançar centenas e milhares e toda essa nação de pessoas, que o Senhor possa confirmar para a honra do teu nome. Muito obrigado, Senhor Deus, porque tu és o Deus do meu filho Gabriel Monteiro. Muito obrigado, Senhor Deus, porque esta nação, tu és o Senhor desta nação. E quero aqui também te pedir pela vida, pela segurança e pela projeção do caminhar desse novo mandato do nosso presidente. Porque como está escrito, feliz é a nação cujo Deus é o Senhor e a quem o Senhor escolheu para ser governante deste país. Então, eu abençoo o nosso presidente, porque está escrito que nós devemos abençoar todas as autoridades. Eu abençoo o nosso governador. Eu abençoo a todas as autoridades que estão no exercício do mandato. E peço, Senhor Deus, que aquelas pessoas que usam do mandato para fazer coisas erradas, que elas possam, ainda em tempo, cair em si e mudar a postura, e que possam, sim, produzir em favor da nossa nação, do nosso povo querido. Então, em nome do Senhor Jesus, eu finalizo novamente dizendo, eu abençoo o nosso presidente, eu abençoo o nosso governador, eu abençoo o meu filho Gabriel Monteiro, eu abençoo o Daniel Dias e todos que aqui compõem essa equipe briosa e esse povo que está nos assistindo, no nome de Jesus. Amém, graças a Deus. Show!